Entrevista ao programa Primeira Hora, transmitido na manhã da sexta-feira, 19 de janeiro, o secretário de Segurança Pública do Rio Grande do Sul, César Schirmer, prometeu que o Estado dará um trato especial a Camaquã e a região Centro-Sul, devido ao crescimento no número de roubos de veículos no município. Conforme o secretário, a alta de 480% no número de roubos de veículos em Camaquã, na comparação de 2017 com 2016, está ligada diretamente à diminuição nos casos de furtos. Buscando uma solução para o problema, o Estado enviará novas viaturas para Camaquã em fevereiro, afirmou o secretário.